Precisa fazer uma conexão direto com o Catar, João Vitor Xavier, boa tarde. Muito boa tarde, técnico Tite, técnico da seleção brasileira, para falar aqui na Rádio Itatiaia. Tite, um grupo parecido com o da última Copa do Mundo, o que é que você achou desse grupo do Brasil? Eu estava olhando nós especificamente, agora eu começo a aprofundar nas características da Suíça, nas características da equipe toda. Por quê? Porque antes eu estava voltado e ficando a nossa eliminatória, os atletas convocados, ao nível de exigência. E estou vindo até agora sem dormir meio direito aqui. Então, deixei todo o pessoal para o Kleber para fazer esse levantamento. Eu vou me aprofundar a partir de agora, sim. Vou fazer um acompanhamento maior e talvez eu tenha mais elementos, mais argumentos para falar com vocês. Mas que uma seleção que elimina a Itália e a primeira, e uma seleção que elimina Portugal e é a primeira, ela deve ser respeitada. Mas também os grupos todos, outros, já estava falando com colegas vocês da imprensa, eu não consegui ver grupo nem da morte, nem da vida. São todos com nível de exigência alto. Ô, Tite, esse grupo, as duas seleções que o Brasil enfrentou na Copa passada, elas não têm nem o mesmo técnico, elas mudaram. Elas seguem uma escola e que possa te permitir tirar alguma coisa daqueles enfrentamentos lá de 2018? A Suíça, eu assisti o jogo, foi depois de um jogo que nós fizemos eliminatórias, eu não lembro que jogo foi. Mas enfim, foi transmitido, eu fiquei na concentração e fiquei assistindo o jogo. E a Suíça fez um grande jogo contra a Itália, ela fez um primeiro tempo muito, ela saiu ganhando 1-0, ela deixou, ela teve a oportunidade de fazer o segundo gol. E muito bem, mesmo sendo jogo na Itália, o jogo acabou 1-1. O que tem da Sérvia é que ela acabou eliminando Portugal, sendo primeira no grupo, falando com o Kleber, ela mas tiveram na outra Copa e uma renovação importante também, com o Vlahovic, que é um atacante da Juventus, que vive um grande momento, e a característica da Sérvia de jogar um jogo apoiado, um jogo trabalhado, característica parecida com o jogo brasileiro. É uma escola mais parecida com a nossa. Camarões. Camarões é a escola... Nós enfrentamos Senegal, né? Mas é uma escola de força, de velocidade, de torque, de imposição, e que evoluindo tecnicamente. Agora é um acompanhamento maior. Mais do que falar do que isso, daqui a pouco vocês vão pegar que eu vou estar falando coisas que eu não me aprofundei ainda. Mas uma coisa importante, o Juninho nos confirmava o sucesso no diálogo com a FIFA para que as seleções possam ter até 26 jogadores. Quem quiser convocar menos pode, mas quem quiser pode convocar os 26 e esses jogadores vão poder ficar no banco de reservas. Por tudo que a gente ouviu, essa é uma vitória também do Tite, que defendia muito essa tese. Queria que você falasse sobre a importância disso. Quando nós começamos a conversar na reunião, tinham opiniões bem, bem equilibradas a respeito de quem se manifestou. Alguns a favor, alguns contra. O que ficou quase que unânime foi o fato de ter os atletas no banco. Isso foi qualquer que fosse o número. E aí quando veio a sugestão, acredito que foi do Luiz Henrique, colocou esse assim, por que não abre a possibilidade de 23 a 26 e fique a critério da seleção, desde que fique no banco? Eu digo, essa opinião me representa, eu também vejo, que cada um tem a sua, faz uma livre escolha, quer convocar 23, quer convocar 26, desde que eles permaneçam no banco. E aí me parece que teve um bom senso. Eu não sei se está definido aí, o Juninho pode colocar para vocês. Manodão, o Juninho deu a entender que vai ser homologado. E da mesma maneira que ficam as 5 substituições, que foi uma contingência da pandemia, mas que o reflexo da pandemia está inclusive no tamanho da Copa, né? Sim. E talvez isso já seja o significado maior. Me parece que a pandemia, de alguma forma, ela te trouxe alguns aspectos mais difíceis no início, agora um pouco menos, mas ainda com todos os problemas que tem. Mas quando é Copa de 3 em 3 dias, é difícil. É muito difícil, até a própria recuperação dos atletas, ela enxugou bastante, o calendário enxugou, então a necessidade de ter atletas disponíveis ela é maior, sim. Para encerrar, falando do seu time, eu pelo menos percebo com colegas da imprensa, ex-jogadores que passaram aqui, todo mundo muito otimista com a seleção, todo mundo entendendo que a seleção ganhou corpo no último ano, que a seleção evoluiu. Queria que você falasse sobre o seu time, o que, que você espera, como é que você vê o Brasil chegando para essa Copa? Eu entendo quando tu coloca assim o meu time, mas eu acho que um pouco personalista, isso eu não tenho. O nosso, vai. E aí fica melhor.
Ou pelo menos daqueles que eu represento, tem outros que assim, tipo, o que que tu fala, pessoal? O que que tu falava quando era torcedor? O que que tu queria? Eu digo assim, eu queria que escalasse todo o meu time e que ganhasse o time que eu escalei. Agora, como técnico, ela tem a trabalhar com essas situações. Eu digo assim, que ela vem num processo evolutivo. Quando tu coloca mais atletas, você vai ter mais disponibilidade, inclusive desses atletas se confirmando e estando num grande momento. Então é cuidar desses 8, 9 meses para que esses atletas estejam na melhor condição e nós termos todos os atletas na melhor condição física, técnica, emocional, clínica. E aí a gente faz esse trabalho que às vezes as pessoas não enxergam, mas que a gente vai estar trabalhando por trás para que eles possam estar bem. Muito obrigado, tá aí o técnico Tite. Eu quero saber o que ele vai falar pro Rio Grande do Sul também, Zé Alberto. O que ele mostrou ao Zé lá, Caxias, o que tá falando ali pra nossa gaúcha serra ali, com o Capriotti ali antes. Não, nós estamos comentando a respeito desse acompanhamento de todas as seleções, que agora estava voltado mais em fortalecer a equipe, e que agora eu vou ter também um tempo de dar uma respirada em casa. Estou vindo aqui, nem dormindo direito ainda estou. Acho que vou dar um pulo em Caxias, né? Eu vou levar para ver o sogro, a sogra, meu irmão, minha irmã, dar um abraço, vou recarregar a bateria para voltar a trabalhar. Essa roupilha ali em Caravaggio é bom, viu? Sim. Então, sim. Mas agora vem mês de maio, dia da festa da Nossa Senhora. Eu digo assim que Papai do Céu, ele não joga nem para mim, nem para o técnico do outro, ele joga para todos nós. Vamos fazer a nossa parte e ficar em paz, eu digo assim, e é ter paz, é ter essa espiritualidade que a gente procura. Ah, tem uma outra coisa que interessa também. Saiu dos últimos dois grupos, o Brasil ficou no G, do G e H, começa mais tarde a Copa. Vocês tinham essa intenção, demorar mais para adquirir, embora o cobertor curto ter que jogar em cima as oitavas de final, mas ter mais tempo de preparação. Se colocasse isso para mim, de atleta, adversário e tal, como é que é, como é que não vai, eu não vou saber. Mas se pedisse para mim, tu quer estrear mais tarde? Sim, eu quero estrear mais tarde. Gostei. Ô Tite, uma vez você me deu uma entrevista dizendo que você se sentiu um pouco devedor do futebol mineiro na sua passagem lá. Não sei se ele se lembra dessa entrevista. Foi lá fazendo um curso de apresentação com o Parreira no Futecom. Isso, eu, você e Parreira no Futecom. Que memória, hein? É, exatamente, lembro sim. E você me disse, olha, eu me sinto devedor com o futebol mineiro, um dia eu quero voltar a Minas para pagar essa dívida. Vamos combinar o seguinte, ganha a Copa do Mundo e tá tudo quitado. Eu digo assim, eu tenho um respeito muito grande, entendo inclusive toda a chateação que tem, porque gostaria de ter feito um trabalho melhor, é humano, mas eu tenho que também compreender que às vezes não dá, que às vezes não consegui. E aí fica aí sim essa lástima, mas fica o respeito que eu tenho pelo torcedor do Atlético, pelo clube do Atlético. O Cruzeiro não, que eu não trabalhei, né? Mas fica assim, ficou essa parte na minha carreira que eu olho para trás assim, onde tu gostaria de fazer, reformatar um trabalho, reconduzir? Só no Atlético, os outros todos eu tenho. Por quê? Porque é da vida também. Ganha a Copa que tá tudo resolvido, fechou? Depois é o feijão tropeiro e... Pão de queijo. Pão de queijo, tá feito, obrigado. Obrigado, obrigado. Um abraço. Obrigado. Tite, técnico da seleção brasileira, falando ao vivo aqui na Itatiaia. A Itatiaia falando de Doha no Catar, agora exatamente 9h23 por aqui, 3h23 aí no Brasil. Te peço desculpa, Cássia, vi que você teve que interromper aí sua entrevista, mas agradeço a gentileza sua, da equipe, para que nós pudéssemos ouvir o técnico da seleção brasileira ao vivo aqui na Itatiaia. Obrigado, um beijão, Cássia. Um beijo, boa noite para você aí no Catar e a disposição aqui é sempre sua, viu, João? Um grande abraço.